Salve galera, skate com propósito, colando na pista do Bosque, mais conhecida aí como Vila Prudente SKATEPARK. Então eu colei com o João KABELO e trombei também Mailton dos Santos, skatista profissional local. Então bora ver, porque tá muito naipe essa pista e quem nunca colou, cola que você vai curtir. Então é isso aí galera, vamos fazer umas imagens com o João na pista Vila Prudente. Bora!
Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado, meu Deus, por esse dia incrível. Valeu, João, pelas trick, pelo rolê. Valeu, Mailton dos Santos. É isso aí, galera. Vou deixar um versículo para nossa reflexão. Josué, capítulo 1, versículo 9. Não fui eu que ordenei a você, seja forte e corajoso. Não se apavore nem desanime, pois o Senhor, o seu Deus, estará com você por onde você andar. Então é isso aí, seja forte e corajoso. Muito obrigado, se inscreva no canal e até o próximo rolê. Lembrando que em breve faremos um vídeo de teste com tênis barato. Valeu e é nóis!